Aí, pra galera que tem problema aí quando anda no calçamento, dá uma barulheira na porta aí, tem o pessoal lá botando fita isolante nisso daqui, ó. Mas não faz isso aí, tá, galera? Quer ver, ó, como é que dá o barulho? Desculpa a sujeira aí dentro. Não sei se vai dar pra ouvir o barulho aí. Tá? É esse barulho que dá aí, mas tem uma regulagem que dá pra fazer. Regulagem é ali embaixo. Aí dá uma puxadinha pra fora. Aqui tá dando ainda um pouco, tem que puxar mais um pouquinho. E é isso aí. A gente regula essa paradinha que tem embaixo aqui, ó. Vai, fazem. E é isso aí. Espero que resolva aí, tá, galera? Um abraço.